Nossa, lembrei agora da minha primeira academia, onde eu comecei a treinar com 15 anos, a Força Jovem. E vou deixar aqui no final do vídeo um takezinho que eu fiz quando eu fui na Recife, né? Quando fui lá em Paulista, na verdade, né? A minha academia fica. Pra vocês conhecerem onde tudo começou na a minha vida da musculação, tá certo? Final do vídeo. E aí galera do meu canal, tudo bom? Beleza? Começando aqui mais um diário de bordo do Rasta. Tamo aqui com uma turma. E aí galera, tamo junto, macho, fela. Tá evoluindo. Tá evoluindo e pá lá. Isso mesmo, hein? Tá ligado? Passa o meu espeto, Matu. Tamo junto. Galera. É nóis. Você saiu ontem no meu vídeo, vai sair no de hoje. Tá ligado? Já virou vídeo, né? Tá ligado? E você? E aí? O que manda? Tudo certo? Vai treinar hoje? Com certeza. Isso aqui tia da mansão. Aí. Tia da mansão, família. Tá treinando. Dieta, tá fazendo dieta? Sim. A Dani já me passou. Passou? Poxa, só seguir. Aí eu vi que jogou ela assim, né? Eu já sorrindo, né? Sorrindo. Que pariu. É? Tu tá ligado? E tu, Clark? E aí? Vamos ali comprar um negócio? Bora. Bora no mercado lá. Farinha de trigo? Farinha de trigo não. Não é farinha de quê? Comprar fruta. Fruta. Aveia, farinha de aveia. Tá bom. Bora. Olha só quem chegou aqui de repente, meu parceiro, meu mano, meu irmão, meu camarada, meu chegado, o Will, na máxima! Valeu, pai, tamo isso junto. Aí, galera, lá. Acompanha aí que vem novidade, coração. Cara. Vem novidade, novidade aí. Sim. Curte, comenta, compartilha. Se você tiver ideias, comenta aí abaixo. Tamo junto. Ele veio trajado hoje, viu? Sempre, né, cara? Trajadão aí, né? Caramba! Nossa, mano. Diário do Tabacudinho. Ah, oh, é pra isso? Ah, cortou o cabelo? É, deu uma tapa no visual, fez a barba. É, agora tá o quê? Dá pra salvar os outros. É pra virar um... Tá quase uma Mulher Maravilha ele. É nóis, família. Se inscreve no canal, dá uma moral. Deixa teu like logo aí, pô. Tamo junto. Diário de bordo do Rasta. Dá um salve! Dá um salve aí! É nóis, viu? Junto. É isso aí, ó. Esse aqui é o melhor cardio que tem, meu filho. O cara, ó, faz cardio direto. Esses são os atletas nacionais brasileiros, guerreiros que estão aí, ó, fazendo a limpeza urbana. Ó lá. Ó os caras, ó o preparo. Ó o preparo. Os caras é bravo, meu filho. Vai. Isso mesmo. Parabéns, viu? Deus abençoe vocês aí cada vez mais. Os caras é top, é preparo. Fazendo cardio e colocando peso lá. É o treino, meu filho. Boa sexta-feira pra vocês. Que Deus abençoe cada vez mais. É nóis. Olá, quem chegou aqui, família. Se e liga aí, só. Pessoal. Meu brother. E aí, família? E trouxe um visitante, né? Me diga aí quem você trouxe. Opa! É pro meu canal. Dá um salve aqui pro meu canal. Salvezão, família. É pro teu canal? É pro meu canal. Pô, salvezão. E quem... satisfação em estar aqui, presente, você, conhecer essa pessoa top aí. Eu sou o Sueno. Tá, sou o Sueno. Mano, gero conteúdo pra internet. Fui jogador profissional aí de Free Fire. Joguei por 4 anos aí, agora tô mudando um pouco de conteúdo. Mas é isso, canal Sueno, Instagram também Sueno. E é isso, sou o Sueno. Esquece, gostei do estilo dele, ó. Que isso! Aí, ó. Acho que ela é no meu Nordeste. Do Nordeste. Raizão, Aracaju, Sergipe. Esquece. Tamo junto. E aqui também, ó. É, mano. Aqui, ó. Sou o gerente da Área 51, entendeu? Top demais. Vou deixar um presente pra vocês que é inscrito aí, ó. Presente, hein? Presentezinho. Se vocês quiserem conhecer a Área 51, entra lá, Área 51 São Paulo. É, e se inscreve também no... Fica no canal da Growth também, hein? Isso, canal da Growth. Se inscreve lá também. Segue no Instagram também, Área 51 São Paulo. Vocês acham que é zoeira, que é mexer? Entra lá no, na Área 51 e vê no feed. Só rola o feed. Só rola o feed pra tu ver quem tá lá, os monstros. Tá ligado, pra tudo. Nossa, pode quer visitar, pô. Tamo junto. Pode visitar. Pode visitar. É isso, família. Cheguei, viu? Cheguei! Aí sim! Chega batendo aqui, Paulista! Aí sim, pai, satisfação. Ok, hein, mano, beleza? Bem-vindo aí, novato, é? Tá ligado, né? Não? Lindinha! Ó, família, essa aqui é a minha primeira professora aqui na academia. Leidinha, a famosa Leidinha. Leidinha, fala um pouquinho da tua vida aí.
Você quer saber o quê da minha vida? Quero saber que sua vida é um livro aberto. Fala da sua vida. Minha vida é um livro aberto numa biblioteca proibida. Eita, ninguém sabe nada. Ninguém sabe. Pô, prazer revê-la. Tô emocionado, viu? Saudade, saudade demais, pô. E tu pode nem dar abraço, não pode, é por causa do Covid. Mas não, enfim, nada, tamo junto aqui, ó. É nós. Vamos ver academia. Academia Força Jovem, viu? Ó aqui, ó. Aê! Eita! Olha quem tá aqui! Cadê? Saudade! Olha, não vai poder passar! Não pode! Enfim, é vai. Mas tá ligado, né, pai? É tudo nosso, tudo nosso. Saudade, caralho! Tá rolando, sem você vai tá rolando. Vai ter que sacar agora. Saca pra gente aí, pai. Tá velho, gente. Você. É isso, vamos curtir a página aí, pessoal. Vamos curtir a página, hein? É isso aí, se inscreve no canal, compartilha, comenta que é tudo show novo. Show de bola. É vapo, meu. E lá. Quem tá mais aqui? Olha quem tá aqui naquele modelo. Meu irmão, tudo certo, pai? Prazer revê-lo, viu? Seja bem-vindo, viu? Sempre grande, né, mano? Sempre grande, natural. Olha quem tá aqui também, ó. Olá. E aí, pai? Satisfação? Tudo certinho, filme forte? Aquele modelo, é nóis. Vamos descer aqui. Bora treinar a perna, meu filho. Olha quem tá aqui, Gabriel. Gabriel bravo. Ei, só na posição, hein? Se fazendo a posição, na posição. Naquele modelo. É nóis, pai. Tamo junto aí. Como é que tu tá, pai? Galera da mansão. Tudo certo? Forte abraço aí pra todo mundo, sou teu fã, porra. Eita, sim, viu? Ele vai ver, pai. Isso aí, forte abraço aí. Me chama aí, porra. Tá ligado, né? Ah, esse aqui é Gabriel, um brabo. E aí, tá tudo naquele focado nos treinamentos, tá? Claro, devagarinho. Aquele modelo, natural ainda. Natural como sempre. Aí, sim, viu? Natural, a família. Isso aqui tudo começou. Academia onde eu iniciei. Tô emocionado. Bem old school, né? Mas a academia, pô, tem um grande significado pra mim. Né? Pô, tô emocionado, velho. Força jovem. Aquele modelo leidinho ali, ó. É nóis. Então. É isso mesmo, família. Aqui foi onde tudo começou. Academia que abriu as portas pra mim. Eu sou muito grato a essa academia, a Leidinha, aos meus amigos. Não tem muitas pessoas agora por todo horário. Mas à noite isso aqui é cheio de gente, mano. E é isso. Quem curtiu aí, se inscreve no canal, compartilha e comenta que é tudo nosso, tá bom? Beijo no coração, família, é nóis, tá aqui. Aqui onde o Racha nasceu. Maranguape zero, meu. Você tem um sonho, família, corre atrás, mano. Acredita, persiste. Ah, mas o mundo vai te bater bastante, mano. O mundo vai te derrubar. Mas é necessário recomeçar. Sempre tem um recomeço, família. Recomeçar é dar a volta por cima. Dando tudo errado, aí você tem que começar. Se caiu, levanta. Porque o teu futuro depende só de você. Só você pode fazer tudo dar certo. Primeiramente Deus, segundo você. É necessário você correr atrás, você acreditar e você fazer o corre acontecer, entendeu, família? Entrega a Deus que tudo vai dar certo. Entendeu? Tamo junto.